Você sabe que o que são as casas lares? Aqui em Londrina existem 10 e juntas acolhem mais de 100 crianças e adolescentes na cidade. Todos, infelizmente, precisam, né, ser afastados de casa por conta de algum tipo de violência. A única diferença dessa casa para as outras residências da cidade é a quantidade de cadeiras ao redor da mesa. Essa é uma casa-lar, chamada também de afeto, que acolhe cerca de 10 crianças e adolescentes que sofreram algum tipo de violência doméstica e precisam ser afastadas das suas casas. Nós ficamos aí como tutores dessas crianças e o objetivo principal é manter a qualidade de vida dele, lembrando que ele é um senhorzinho, que ele tinha uma casa, então é necessário que ele venha para um lar, então não é uma instituição. Então aquele abrigo que as pessoas têm no imaginário delas não existe mais, nem os orfanatos. Nós temos priorizado as casas lares para que, de fato, sejam um lugar de afeto. Quem toma a decisão de que a criança ou adolescente precisa ir para uma casa acolhedora é a Justiça, através da Vara da Infância e Juventude. Enquanto o processo corre judicialmente, eles recebem um acolhimento. É em cima de um embasamento do sofrimento que a criança está tendo dentro de casa pela violação de direitos e que, apesar de ser uma instituição, ela vai sofrer menos. Então, é para a proteção, muitas vezes, a vida. Então, todos os casos são de violação sexual ou violação grave do corpo e também psicológica. Nas casas lares, as crianças e adolescentes têm uma rotina normal. Vão à escola, tomam café da tarde e contam ainda com acompanhamento psicológico e nutricional. Desde cedinho elas acordam e a gente brinca que é uma linha de produção. Então é banho, pentear o cabelo, troca a roupa e aí vamos para a escola, né? Aí depois retornam, almoçam, antes de ir tem um café. E aí, quando elas retornam, tem um almoço e aí vão, muitas vezes, para serviço de convivência. Ou então para os encaminhamentos, seja psicólogo, seja a necessidade de ir para uma UBS. Atualmente, mais de 100 crianças e adolescentes estão sendo acolhidas pelo município. A Secretaria de Assistência Social administra e financia todos os custos da casa. Mas as casas lares, que são 10, são mantidas por entidades. 5 pelo MMA, o Ministério de Missões e Adorações, e as outras 5 pelo Nucelom. A coordenação da casa é feita pela assistência social, mas quem cuida do lar são as educadoras. Então, onde tem a maior quantidade de crianças menores, demanda muito cuidado. Então, o banho, o banheiro, precisa limpar tudo isso. Então, nós temos uma equipe de 3 educadores para estar junto. As outras casas, que daí já são para adolescentes e crianças maiores, são uma dupla de educadores. A capacidade máxima das casas já foi atingida. Então, o município precisa financiar também o custo adicional necessário. Hoje aqui, por exemplo, nessa casa que são 10, nós estamos com 13. Tem outras casas que nós estamos com um pouquinho a mais também. E o município vem custeando esse o a mais para a instituição, até para manter a qualidade.